Palavras com o mesmo som, mas escrita diferente. Lá, there. Deles, there. Eles são, there. Mar, see. Ver, see. Demais, to. Dois, to. A preposição, to. Coronel, colonel. Núcleo, colonel. Certo, right. Escrever, right. Rito, right. Freio, brake. Quebrar, break. Comprar, buy. A preposição, buy. Querido, dear. Veado, dear. Farinha, flour. Flor, flower. Ouvir, hear. Aqui, hear. E aí, foi útil? Me diz nos comentários.